Eu no boteco comemorando meu aniversário de 18 anos. O cara do balcão que me serve pinga há 3 anos. Você usa? Eu uso. Buena partida. Não somos iguais. Brasileiro vivendo que nem mendigo e rindo. Gringos trabalhando por 2 semaninhas e reclamando que a vida é difícil. Saiu pra ir no banheiro. O moleque senta atrás de mim. Quando você morre no COD, mas o cara erra a faca de arremesso. Gohan, nunca se esqueça, chão de madeira é melhor que piso de azulejo. Opa, deixa eu ver aqui quando eu preciso entregar aquele trabalho. Ontem. Professor de matemática, suponha que você tenha 5 amigos. Eu. Mojang. Minecraft. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Coronavírus, a cada 3 meses. Kaká, idiota, essa não era a minha versão final. Minha amiga que tirou 4,9 na prova. Eu que tirei 5,0 mostrando pra ela como ela é uma céfala. Olha, a Pedrona, o sol tá na minha cara. Mãe, filho, por que você reprovou esse ano? Eu, 2 classes, 2, 3, 4, 7, 6, 9, 30, 37, 8, 56. Mãe, que porra é essa? Eu, exatamente. Quando o gato fecha os olhos perto de ti, significa que confia em ti. O meu gato. Já deu a hora. Ninguém mais pode entrar pra fazer o Enem. Não se preocupe, não precisa ter faculdade pra ser pedreiro. Quem sorriu na minha ida vai chorar. Na minha pega. Ah lá, otária. Pagando 5 na passagem de ônibus. KKKK. Meu pai, minha irmã, minha mãe. Eu tentando jogar videogame com um visita em casa. É no momento do parto que a mulher conhece a dor de um homem gripado. Nikola Tesla. Descanse em paz, Jackie Chan. Ele não morreu, mas como na China agora é noite, ele deve estar dormindo. Esses cavalheiros te convidaram para um café. Aceitas? Amanhã eu faço. Alguém tem figurinha disso ou pode fazer? Amanhã eu faço. Baleias são grandes pra caraca. Fonte? Baleia azul. Contrafortes não é argumentos. Que me diga aonde. Aonde ficou a H em Corinthians? Você é o Caesar? Eu sou o Gangster Gastino. Confundi então, foi mal. Humanos nos outros 11 meses do ano. Humanos no primeiro dia de setembro. Morrer é coisa de gay. Rodrigo Faro é o novo modelo pro Resident Evil 4 Remake. Arrume-se, Meretriz. Vamos reler toda a obra de Berserker. Quem é mais forte? Demônio, só olha. Legomar Gamer. Que tristeza é essa, jovem? Não sei o caminho da felicidade. Dinheiro é a solução. Dinheiro não compra. Meu Deus. Nossa, super-homem, você é meu herói. Desculpa, mas herói é o pai da família que sai todo dia às 6 horas da manhã para conseguir o sustento da sua família. Quando você encontra algum conhecido, mas vocês não são conhecidos o suficiente para se cumprimentarem. Matemática. Matemática quando você entende a matéria. A mãe mandou perguntar se tu não tem mais casa, não. Ajudar o pobre sem ganhar nada em troca. Humilhar o pobre para fazer ele ganhar um carro ou uma reforma. Luciano Huck. Eu, peço um copo de caldo de cana. A vendedora, quero 3,50 ou de 4? Eu, de 4, por favor. A vendedora. O que colocaram na frente da bolsa de valores? O que deveriam ter colocado? O que o predador vê após 15 segundos me perseguindo? Se não consegue esconder a cena do crime, finja ser a vítima. Eu entro em um jogo. Tela de carregamento.
Atirar no inimigo causa dano. Terminar o namoro dói, mas sabe o que dói mais? Dar uma cotovelada em uma parede assim. Qual a senha da porta para a escuridão? Alguém disse, porta para a escuridão? Para as pessoas em nossas respostas dizendo, PS5 é melhor. O melhor console é aquele que você gosta de jogar. Divirta-se. Xbox, fanboys. Mulheres depois dos 20 anos. Homens depois dos 20 anos. Mulheres depois de carregar o seu time. Homens. Mangá, anime, adaptação Netflix. Como é o cinema? Como vai ficar quando Toby e Andrew aparecerem? Adolescente, eu bebo, fumo e sou um adulto por completo. Adultos, caraca mano, esqueci de pôr o frango pra descongelar. Cara de 1,75. Mulher de 1,50 explicando que ele é baixo demais pra ela. Eu, fico pelado. Ela, mas o que é isso? Eu não sou como os idiotas que usam toda a sua força para caçar coelhinhos. Infelizmente, eu não tenho nada menor que isso. Mulheres aos 20 anos, cada dia mais gostosa. Homem aos 20 anos, cada dia mais calvo. Áudio poderoso, muda a cor dos olhos para WhatsApp. Jogadores de matemática sem conseguir matar a mática. Sei lá, nunca joguei esse jogo. Ei, Davi. Oi. Você sabe como deixa o Facebook no modo noturno? Instala ele à noite. Ah, tá. Valeu. Só escovo os dentes quando vou dormir e tô de boa, mano. KKKK. Peter Parker com Miles. Estou orgulhoso de você. Homem-Aranha, 2099 com Miles. Tá correndo por quê? KKKK. Vem tranquilo. Essa pintura define totalmente como me sinto. Quero dinheiro! Quando seu pai pode parar o tempo, mas nunca tem tempo pra você. A melhor maneira de evitar que um prisioneiro escape é garantir que ele nunca saiba que está em uma prisão. George, o capuz, tira o capuz! Eu sei, fui eu quem compus. Suquinho mó bom. Informamos que o fuleco está vivo. Sulista com 25 graus. Que calor infernal. Nordestino com 25 graus. Cê é louco, mó frio. Um rato com bateria. Europa no século XIV. Ô louco, Otimus, cê tá bem? Tô não. Tomei 2 goles da aditiva, travou, foi a tudo. Maluco mais fraco, não aguento 2 goles e quer pagar de caminhão. What the fuck? O Simpson prever sua mãe. Como tem sido jogar online? Eu, time inimigo, meu time. Pegadinhas. Piadas que uso com a família. Piadas que uso com os amigos.